Fala aí, galera, aqui é Henrique, bem-vindos à continuação de Assassin's Creed Rogue. Estamos próximos, mais ou menos, da reta final. E o negócio é o seguinte, nesse episódio nós começaremos a quinta sequência. Serão duas memórias, né, duas missões. E já encerraremos a quinta sequência, nos restando apenas, então, a última sequência, que se eu não me engano são 5 ou 6 missões, então estamos bem próximos do final. O que vem depois eu não tenho certeza ainda, mas eu acho que eu vou continuar algum jogo que eu comecei e não concluí. Depende. Do meu bom humor. Tem bastante diálogo aí, não vou falar em cima. Aproveitar pra tomar minha coca. Tem o próximo conjunto de memórias de Shay carregadas e prontas. Estamos quase chegando lá. Você está ajudando uma causa nobre. Mesmo que ainda não saiba qual é. Eu até mataria, mas ela ia trazer você de volta só pra continuar o trabalho. Nossa. Que diálogo amigável, né? Isso aí, pessoal. Trabalhando. Todo mundo trabalhando. Tenho que me ligar pra ver se eu não tô deixando passar. Quer dizer, eu tô. Não concluí a side quest, não coletei todos os PDAs ainda. Tenho que prestar um pouquinho de atenção. Opa, tô meio bêbado, é pra cá. Uma coisa que eu sempre viajo pra caramba é prestar atenção no... Tem gente que fica bravo de se chama desse jeito, né? Os bonequinhos, né? Os action figures. Pronúncia de bosta. Mas que são bem feitos. São bem, bem feitos. Merda. Deu pra entender, né? Mais um glitch? O mesmo de antes. Shay voltou a Notre Dame. Veja se consegue completar a memória dessa vez. Eu ando me perguntando se tem como deixar o vídeo ainda mais fluido. E eu só vou conseguir essa resposta na edição. Então eu acho que eu vou tentar uma coisa diferente nesse vídeo. Vocês estão vendo que nós ganhamos um troféu? Uma causa justa? Uma causa válida? Entendi. Shay está em Paris mesmo. Mais ou menos isso também. Tenho até uma data para você. 1776. Nessa época, Franklin era o embaixador dos Estados Unidos na França. Se manja, hein? Senhores, senhor Otzelberg, matador profissional e historiador amador. Então nós estamos agora na França e num ano ali que ela falou, não prestei muita atenção. Objetivos opcionais, matar criminosos com assassinatos aéreos. Então aqui eis o que eu pretendo mostrar pra vocês em matéria de edição pra deixar ainda mais fluido. Objetivos secundários são 3 mortes aéreas. 2 pro saco. E nessa raquetada vai ficar 1 de brinde e já atualiza o objetivo. Shay? És tu? Quanto tempo faz? Onde estão meus modos? Obrigado, meu amigo, obrigado. Mas o que vieste fazer em Paris? Com todo respeito, senhor, não é hora de conversar. Ainda estás em perigo. Sim, eu devo retornar à minha família. Objetivo atualizado, por enquanto. O Franklin está protegido. E nós temos 2 objetivos, mas esses 2 objetivos compõem a missão principal, o objetivo principal, então eles não são secundários. O primeiro aí pro saco é esse. Demorei até mais do que deveria. Segundinho pro colo do capeta. E o último bosta dessa parte. Não sei se é impressão minha, mas eu achei que ele ia pular dentro da carroça. Que viagem da porra, né? Obrigado, Shay. Me espera, por favor. Só quero garantir que a minha família está bem. Último objetivo, então, dessa missão. Objetivo principal de eliminar os criminosos, mas nós temos um objetivo opcional de matar todo mundo antes que o tempo acabe. Um pouquinho mais de edição fuderosa pra vocês aí. Primeiro bosta, pensa que vai passar despercebido, mas não vai. Segundo, não vai ver nem da onde morreu. Mais ou menos assim. Terceiro, ficaria meio aborrecido se desse tempo. O Shay tá pulando nesse cara com tanta vontade que ele vai morrer 2 de uma vez só. E por último, mas não menos importante, o último bostão. Vai ter uma cinemática, tudo dublado, tudo legendado. Como ficou legal esse jogo, cara. Como fizeste isso? Até o Franklin ficou abismado com toda a técnica. Foi bastante oportuno. Faço a minha sorte, Mestre Franklin. Como acredito que o faça? De fato, meu bom amigo. No entanto, sem assistência hoje... Bem, tens o meu agradecimento, Shay. Posso fazer algo mais por si para reciprocar a sua... gentileza? Na verdade, sim. Preciso encontrar um homem de negócios. Ouvi dizer que estaria no Chateau de Versailles em 2 dias. E o que não deixam qualquer um entrar no Palácio Real? Muito bem. Verei o que posso conseguir.
100% de sincronismo, como é de lei. Então deixa a opinião de vocês. Eu vou meter uma edição depois que eu terminar. Comenta aí, gostou? Ficou pior? Ficou melhor? Ficou fluido? Ficou mais rápido? Quero a opinião de vocês. É só o que podemos fazer por enquanto. Continuamos tentando organizar as memórias fora de ordem. É por isso que travamos assim. O que sugere? Se avançarmos mais com a vida de Shin nas colônias, certamente vamos ter resultados melhores das memórias de Paris. Muito bem. Mantenha-me informado. Estou transferindo a próxima sequência agora. Shay Cormac, ouvi dizer que és o novo dom de arqueologia precursora dos Templários. Não sou um especialista, senhor. Apenas testemunhei o que os assassinos fazem com os malditos lugares. Passei anos investigando as pistas dos precursores. Diga-me o que viste. Sei que ambos os assassinos e os templários estão procurando pelas peças do Éden, maçãs. Armas poderosas que controlam mentes, porém desta vez é diferente. Não encontramos uma maçã, mas uma árvore. Esses templos seguram a terra como raízes. Pertúbios e o Haiti cai, ou Lisboa, ou qualquer outro lugar que o manuscrito mostre. E os assassinos estão interferindo com essa estrutura? Sim. Se não os detivermos, continuarão a destruir cidades. Entendo. Temos informações das atividades dos assassinos perto da fortaleza Louisburg. Nos encontraremos com o oficial da Marinha Real, James Cook. Ele recentemente obteve uma comissão que pode ser valiosa. Viste tem as cartas. Muito bem. Partiremos em breve. O coronel Monroe falou bem de ti, Shay. Estava certo de que poderias tornar-te melhor dentre nós. Espero que não decepciones. Não pretendo, senhor. Guest, sabe por que o grão-mestre está tão interessado no Capitão Cook? Bem, senhor, ele é muito inteligente e ambicioso. É um dos maiores navegadores que há. E se acreditar na minha servente preferida em Halifax, ele acabou de ser promovido a capitão do próprio navio de guerra. Ele também é especialista em desvendar códigos secretos. Um homem tão hábil que seria muito útil à nossa causa. Um homem que devemos receber em nossa ordem. Bem, ele é um amigo. Mas ele tem o hábito irritante de ser estritamente honesto e não ter nada que se assemelhe à malícia. Dificulta um pouco ficar mantendo segredos, especialmente quando o cérebro matemático dele é tão bom de desvendar códigos. Considera-o um aliado, mas cuida o que dizes ao redor dele. Compreendido. O Guiz vai falar um pouquinho mais ainda sobre o local daqui a alguns instantes. Só deixa eu confirmar aqui a localização. E pessoal, não é porque eu tô cortando muito que eu esteja com pressa. É só pra tentar deixar bem dinâmico, bem editado. Não sei ao certo como vai ficar no final, mas eu espero que fique legal. Eu ouvi que Louisburg pode ser um ponto decisivo na guerra. Se a Marinha Real capturar o forte, terá caminho livre até São Lawrence. Então para Quebec e Montreal. Se bater no meu barco, o negócio vai ficar feio. O general Wolf vai acabar... Deixa eu confirmar essa bosta, que só falta eu tomar o caminho errado. Fazer a volta. Eu estou esperando por isso desde o Forte William Henry. Com o fim dessa guerra, finalmente traremos ordem a este maldito continente. Temo que precisaremos mais do que isso, amigo. Estamos nos aproximando do objetivo. Eu ia cortar direto pro diálogo. Pensei que não ia dar pra coletar. Eu só quero fazer uma observação. Prestem atenção no próximo barco. Esse barco que nós estamos nos aproximando. Prestem atenção no tamanho e nos detalhes. Eu acho que eles capricharam demais. O HMS Pembroke. Navio do capitão James Cook. Que belezinha. Navio de guerra. Todo armado. Devemos levar o Morrigan junto. O mestre Kenway estará esperando. Tem praticamente o dobro do tamanho do Morrigan. Daqui, de longe não dá pra ter muita noção, mas no meio da cinemática acho que dá. Dá uma olhada aí. Bem-vindos a bordo, cavalheiros. É bom vê-lo novamente, capitão. Capitão Shay Cormac, capitão James Cook. É um prazer conhecer-te. O prazer é meu, senhor. O capitão Cook descobriu um estratagema interessante, que temo confirma as nossas informações. De fato, agora mesmo uma frota da Marinha Real está a caminho de Louisburg. No entanto, os franceses armaram um ataque antecipado contra ela. Se lançarem o ataque... Não podemos permitir que isso aconteça, claro. Cavalheiros,
A batalha de Louisburg pode ser a virada da qual precisamos para acabar com esta guerra. Não sei vós, mas eu cansei de guerrear. Então, posso sugerir que tomes o leme, Capitão Cormac. Acredito que gostará de pilotar um navio com poder de fogo. Acredito que sim, Capitão. Na minha opinião, essa próxima missão, isso que nós vamos passar agora, é a parte mais, uma das partes mais épicas do jogo. Tem muito diálogo, ó, repare o tamanho desse barco. Não vou querer falar em cima, senão fica uma bosta, né? Reparem na trilha sonora também. Wolf, Lawrence e Whitmore lideram as três divisões da Marinha Real. Quem é o seu comandante? O próprio Major-General Amrest, de volta de Hanover. Tens o interesse na guerra, Shay? Não gostaria de desapontar, senhor. É só o Kenway perguntando se o cara tem interesse na guerra. Quem já jogou os outros games e manja da franquia sabe o que eu tô falando, né? Tenho que começar a me preparar? Sim, os dois barcos. Não podemos deixar que passe. É imperativo que tenhamos esses navios, capitão. O resultado da guerra pode depender disso. Os dois barcos da Inglaterra que estavam conosco, eles foram abatidos. Acho que abatidos se encaixa mais para aeronave, né? E aí nós temos alguns objetivos secundários. Em primeiro momento é de destruir 10 barcos usando morteiro. Vira e mexe aparece escrito aí no canto superior esquerdo, então é só você se atentar para isso. Daqui a pouco nós teremos um outro objetivo secundário, que é de não ser acertado por navios de fogo. Como assim navio de fogo? O que é isso? Já vai aparecer? Como vai aparecer já não tem por que eu spoiler. O poder de ataque desse navio que nós estamos aqui, pessoal, o mestre Kenway está correto, capitão. É absurdo, vocês não estão entendendo. Tá muito próximo para usar o morteiro. Meter um canhão no rabo desses putos. Esse daqui é o último. O controle desse barco e o poder de fogo chega a ser sacanagem. Não dá nem graça. Eu não me lembro se isso já apareceu em outros games da franquia. E antes que você pensar, atacaram o barco, colocaram fogo nele, é um barco pegando fogo. Não, pessoal, isso daí é uma arma de ataque. Navios de fogo, se passarem, irão devastar a nossa frota. Não podemos deixar isso acontecer. Não conheço aquele navio, senhor. Então, objetivo opcional de afundar 10 com morteiros e um novo objetivo opcional de não perder HP, não sofrer dano de um desses navios. Basicamente é isso. A preocupação não é nem o dano. E eu não teria que me preocupar, mesmo que acertasse o dano nesse barco que nós estamos usando aqui, quase nada. Realmente, esse barco que eles colocaram pra gente, eles deram de bandeja, ó. Só vai lá e faz a missão. Tem desafio nenhum, tem dificuldade nenhuma nisso. A única dificuldade é mesmo prestar atenção. Vocês estão vendo que eu parei o barco. É, parei o navio. Então, isso me dá uma precisão. Não digo nem precisão, que o morteiro também é muito preciso, é muito exato. Então, entre eu disparar e ele cair lá, eu tenho um gap, um intervalo de mais ou menos 1.5 segundos, quase 2 segundos. Então eu preciso calcular, porque às vezes eu atiro e ele já não vai estar mais lá. Além disso, o alcance em área é bem alto e às vezes você consegue destruir 2 ao mesmo tempo. O importante, né, vital, vocês estão vendo que o primeiro objetivo secundário eu já concluí, né, já consegui. É vital não deixar ele se aproximar, porque muito próximo você não consegue o morteiro fazer com que o morteiro os acerte. Aí você pode usar o canhão, mas se você não fez aquele objetivo secundário de abater usando o morteiro, vai ser uma coisa acaba prejudicando a outra. Então para o barco. O jogo indica quem está mais próximo pela metragem. Vocês estão vendo que cada um tem um objetivo, mas somente começa a indicar a metragem quando é o mais próximo de você. Então aquele ali marcando pouco mais de 250, e se o outro não tivesse destruído agora, ele iria marcar assim que eu destruísse aquele primeiro. Acho que ficou claro, né, pessoal? Mais navios inimigos! Mais navios de fogo!
Isso é inútil. Talvez fosse mais inteligente recuar. Mais inteligente recuar. Isso ainda não acabou, homens. Aos canhões! E agora a última parte é uma mistura do começo com os navios de fogo. Prestar atenção porque para estragar o objetivo secundário, estão vendo que o objetivo ainda tá ali. O outro foi concluído, esse ainda tá ali, então você tem que prestar atenção. Acho que são três, eu não me recordo, só fiz essa missão uma vez antes de começar a gravar para vocês. Em todo caso, o que eu fiz? Parei. Tô com o navio parado, vocês estão vendo que eles estão se aproximando. Nós tínhamos visão desse primeiro e agora você já começa a notar um à esquerda e um à direita. Acho que esses dois eu posso confirmar para vocês que eles serão de fogo. Eu acho que ainda teremos mais. Não me recordo ao certo. Não tá atualizado, aquele ali não tá com a marcação em vermelha. Agora atualizou. Então só prestar um pouquinho de atenção. A movimentação, uma coisa que é interessante, pelo menos eu achei, é a velocidade deles. Ó, reparem que ele não tá no meu alcance, tá fora do alcance. Assim que entra no alcance, assim que detectado, a nossa marcação fica em vermelho. Então é uma coisa bem clara. Reparem a movimentação desses daqui. É uma movimentação mais rápida do que a movimentação dos anteriores. Eu acho que isso foi o suficiente para os navios de fogo. Agora nós temos que tomar cuidado com os outros navios de guerra. A potência deles, eu falo que é praticamente a mesma. O barco é um pouquinho parecido com esse. Mas, cara, não é nem esse daqui não. Esse é menor. O do meio ali, ele é um pouquinho maior do que os outros. Ele tá muito perto, mas muito próximo, ele fica fora do alcance do morteiro. Eu tive a impressão que esse do meio, ele era um pouquinho maior. Eles são grandes, em comparação ao Morrigan, então... tem nem o que falar. Se tivesse que fazer com o Morrigan, com os upgrades que eu fiz, aliás, eu fiz praticamente nenhum, ia passar muito mal nessa parte aqui. Acho que só falta esse puto. Pessoal, por favor, comentem o que vocês acharam. Eu tô tentando encontrar uma maneira onde trazer muito conteúdo em um episódio só. É isso que eu tô atrás, né? Trazer uma coisa bem interessante pra vocês. Não adianta agradar a mim e não agradar a vocês. Mas eu acho que todo mundo vai gostar. Cinemática e conclusão, 100% objetivo, como é de lei, sempre. Engraçado que essa tela vermelha é quando dá alguma coisa errada na missão, mas não teve nada errado, não. Lá está a Marinha Real. Abrimos o caminho bem na hora, Capitão Cormac. A maré da guerra está virando. Foi uma pancada e tanto, não foi? É cedo demais para comemorar. A Deu Alê ainda está vivo. Teremos outra oportunidade para dançar com ele, Mestre Gamble. Teremos atualização, mas vai ser de 100%, como eu havia dito. Se gostar do vídeo, não esqueça de deixar sua avaliação. Eu tô com medo desse vídeo ficar 5 minutos. Não sei, eu vou tentar fazer um negócio diferente, editar, corrigir... efeito e tudo mais, mas eu acho que o vídeo vai acabar ficando curto, mas tem mais conteúdo como sempre.